fogo pegou, hein? Você cozinha sem tampa? Rapaz, engraçado, né? A Regina sempre intriga comigo. Fala assim, ah, rapaz, você tem que colocar tanto que a tampa cozinha mais rápido. Vai mais rápido, exatamente. Sim, mas eu tenho um amigo mineiro, já faleceu, o Bernardes, que era aqui de Paraisópolis, que ele falava assim, ah, pra engrossar o caldo é só sem tampa. Fala assim, então tá, então já começa a cozinhar já pra ele engrossar no caldo já de uma vez, né? Tá certo. Mas você sabe, o meu pai trabalhou muito tempo em Minas, né? E a gente, a minha região, eu sou nascido em Magda, né? Você é mineiro? Então, a gente é tudo meio mineiro, né? Ali, a região de Rio Preto é tudo de mineiro, né? É. É tudo integrado, né? É, o Mato Grosso, Goiás e Minas, é tudo meio integrado aquele estado. É um estado, é uma bola ali, sabe, que pega uma parte do Triângulo Mineiro, Iturama e tal, Paranaíba no Mato Grosso e tal, o Caçu no Goiás, é tudo meio parecidão. A gente gosta de gairova, né? Que é o palmito amargo, né? Palmito amargo? Não conheço. Pois é, lá é. Palmito amargo? É, o palmito amargo. É de uma palmeira? É de uma palmeira. Você faz ele com galinha, aí você come a galinha e deixa ele, sabe? Mas... aí ele dá o sabor. O pessoal gosta. Não, é... aí, ó. Olha a tampa. Olha ah, por tampa. Isso. Olha a tal da tampa, que coisa. Não, mas eu tava perguntando, né? Não, não. Você pôs pra você aqui. Aí é o seguinte, viu, Chico? Eu contava no segundo ano primário, tinha uma professora chamada Dona Maria Adélia Del Grossi. Aí resolveu ensinar a gente de uma forma bem legal, né? Ah, onde você nasceu, né? Perguntar para um, eu em Rio Preto. Onde você nasceu? Em São José dos Campos, né? Onde você nasceu? Eu nasci em São Paulo, né, tal. Onde você nasceu? Eu nasci em Jales, né, que é da região. Tá, beleza. Aí chegou em mim, eu falava assim, meu Deus do céu, né? Eu com sete anos para oito anos, né? No segundo ano, eu não sabia, eu ouvia meus pais falar assim, né? Mas não sabia exatamente a cidade. Onde você nasceu, cara? Eu nasci no Córrego da Macaúba. Kkkkk, sala. Córrego da Macaúba. Ah, no Córrego da Macaúba, em que cidade que é? Eu sabia lá que cidade que é, no Córrego da Macaúba que eu nasci. Ué. Aí virou aquela celeuma na sala, né? Acabou a investigação dela de onde nasceu, né? Porque assim, eu era do Córrego da Macaúba. Então eu nasci no Córrego da Macaúba, numa casa de pau a pique na beira de uma estrada, que eu me lembro perfeitamente da casa, que eu voltei depois. Eu saí de lá com 2 meses. E a casa tava lá ainda? Tava lá com meu bisavô, meu pai tinha um arrendamento de 5 anos. E aí meu pai e minha mãe, naquela loucura de ir pra cidade, pra cidade, pra cidade, o ex do rural, né? O Jeca Tatu, que não queria virar Jeca Tatu a vida inteira, né? Queria... Queria fazer a ascensão. Queria progredir. É. Meu pai deixou de arrancar toco lá para ir cortar asfalto em Rio Preto, né? Não sei a evolução grande que ele fez, não, né? É. Mas ele fez essa trajetória aí. É, mas aí, se eu pudesse escolher um lugar para nascer, eu ainda nasceria em 6/6/63, no Córrego da Macaúba. É, muito infelizmente, eu visitei a região há pouco tempo atrás, e aí... Pessoal faz destruição, né? Que pra mim é louco. Você quer ver o vedor e deve ver terra escorrendo pra dentro de rio, né? Açoriano rio. Uhum. Então lá hoje, era um riozinho de queda d'água bem gostoso, sabe? Hoje um lambari pra nadar, ele não consegue nadar assim. Ele tem que nadar assim pranchado. Que isso. Sabe? Acabaram. Secou. Né? Então, década de 80 veio o desenvolvimento, né? Olha o desenvolvimento. Esse povo fica falando de desenvolvimento, IDH, tal, essas porcarias. Gente, então desenvolvimento é eu fazer um cocô aqui, ele transportar meu cocô 20 quilômetros e fazer lá uma porcaria qualquer, meter um monte de química lá, é isso que é desenvolvimento? O desenvolvimento é eu pegar uma garrafinha d'água e ficar andando igual trouxa aí com uma garrafinha d'água pendurada, né? Então isso pra mim não é desenvolvimento, nós não temos desenvolvimento aqui, nisso aqui não. Aí pra mim a região lá era, quando no governo Figueiredo, César Caos, né, ministro da Minas e Energia. Você lembra os nomes ainda. Que resolveu, o Proálcool, né? Ah, vamos criar usina aqui na região. Aí o pessoal falou assim, não, mas aqui é a região... Pessoal da biologia, que eu nem me ligava nisso. É a região tradicional produtora de grãos, né, tal. Mas eu abracei a causa, sabe? Não, vamos ser contra a instalação de usina. Aí não instalou ali, mas instalou lá. Não instalou em Votuporanga, os Balbo, que são os famosos aí das usinas, né, de Ribeirão Preto. Estavam lá na região, aí instalaram lá em Fernandópolis. Qual que é o desenvolvimento que esse pessoal trouxe? Aí eu vou te contar, né? Aí o Jeca Tatu tinha lá 3 alqueires, 4 alqueires, plantava um cafezinho, plantava feijão, comia ali o franguinho e tal, tudo.
Vendeu aquilo ali na ilusão, foi para a cidade viver na miséria da cidade. É isso que aconteceu. Essa foi a trajetória. Meu pai talvez tenha sido um pouco mais. Tinha tido um pouco mais de sorte. Mas meu pai, assim, ele não via a hora de ir para minha casa do meu tio Nelson, lá no sítio, minha tia Ruth, e tirar um leite curral, assim, sabe? Aquele canecãozão, né? Para voltar às origens. E beber aquele canecão, assim, deixava espuma, assim, escorrer, assim, pela barba, na maior alegria, sabe? A alegria dele era essa, né? De voltar para lá, para as origens dele. Porque, assim, ele fez uma trajetória, que é uma trajetória vitoriosa com o Jeca Tatu, né? Então ele cortou asfalto. Aí ele entrou de meia cuia lá construindo aquele túnel da Cagesp, lembra? Cagesp, os armazéns. Aqui em São José dos Campos tem, né? Assim, lugar que tem aqueles tubos grandes que guardavam mantimento, né? Já resolvendo. Mas aqui, será que. Eu nunca vi isso aí, não. Toda a Cidade Média tinha isso aí. Ah, é? Aí, como é que era? Que é para substituir o paiol? É o paiol, tubos o paiol grandes, da cidade? É, só que era do governo, né? Isso aí para. Para guardar os cereais. Aí meu pai entrou lá e era um tubo, ele tinha altura de 30 metros, é um prédio de 10 andares, e ainda enfiava para dentro da terra. E ele é acostumado a subir em árvore, então ele não tinha medo de altura, né? Então ele era servente de pedreiro, né? Aí o chefe encarregado falou assim: ah, Chico, você não tem medo de altura, eu vou te promover para meia colher, porque aí você vai chapear a massa por dentro do tubo, que ninguém quer trabalhar por dentro do tubo. Primeiro que ele é redondo, né? O andaime não ajusta nele, né? Ah, não era nele, só né? De metal, então tinha cimento. Não, é de cimento. É cimento. Ah, é cimento. É. Então o andaime não encosta, né? Porque a estrutura é redonda, né? É. Então ele jogava ali e tal, pá. Aí, ó, nós vamos te promover pra pedreiro. Ele virou pedreiro sem ser, né? Ali. Aí o pessoal gostava dele, que ele tinha coragem pra aquilo. Ah, então, ó, tem a companhia telefônica que tá montando ali, né? E ele foi para a companhia telefônica porque ele tinha coragem de subir nas alturas do poste, né? Era igual você, assim, não tinha medo, né, de altura. É. Porque tem muita gente que eu chamo para subir lá, não sobe, né? É. Aí começou a mexer, tal e tal. Meu pai, quando aposentou, depois de muitos anos na telefonia, ele era técnico em computação de dados, né? Então ele montava a central telefônica, DDD, DDI, lembra aquele tempo? DDD. Lembro. Montou Iturama, montou... Imagina aqueles fios tudo para conectar assim naquele painel assim. Sim. Imagino. Não sei se era isso que ele fazia. Não, esse é o mais primitivo. Eu vivia criança dentro de uma central dessa, em Fernandópolis. Ah. Telefonista. É, telefonista, bom dia. Eu quero uma ligação para. Eu quero uma ligação para um 08. Ela pegava, arrancava o pino aqui e enfiava no pino do 08. A hora que apagava a luzinha lá, ela pegava, arrancava e deixava o negócio ali pendurado, né? Mas aí quando veio DDD-DDI, meu pai fez Iturama, fez Paranaíba, Santana do Paranaíba, né? Fez Cacilândia. Essas cidades todas foi ele que montou a central. E meu pai via cor em alemão, em inglês, tal, tudo. Ele sabia os nomes. É, ele sabia os nomes. Porque o fiozinho de telefone é cor, né? É. Um cara daltônico igual eu tem você é daltônico. É, vai ter muita dificuldade, né? Porque tem o rosa, tem o roxo, tá, sei lá o que que é esse, né? Aí você liga lá o X no Y lá e vira porcaria, né? É. Então, assim, eram que... Esse que você tá falando das mais antigas eram os cabos de 100 pares, 200 pares, até 400 pares, né? Pares, né? Sei. Então, qual que é o do Chico? Ah, é o rosa e o branco. Aí você pega lá na ponta o rosa e o branco, sabe que é o teu, ele é sinalizado, né? Que interessante. Então, tem o preto e o marrom. Preto e marrom, tal, é do Carlos lá, era assim que era a central antigamente. Meu pai fez essa projeção toda, mas toda a vida pensando em voltar pro mato, pensando em voltar pra casa de pau a pique, pensando em voltar pra beira do córrego da Macaúba. Ele conseguiu? Infelizmente ele se enfiou debaixo de uma carreta caminhão. Quando nós compramos a terra no Mato Grosso, né? Sabe? Mas o plano dele não era derrubar a floresta igual eu derrubei, não. Bom, você tá fazendo por ele então, né? De repente. É, lá um pouco eu fiz por ele, aí depois, são coisas complicadas a gente falar, sabe? Mas assim, de certa forma eu acho que essa é uma dívida que a gente tem com o Jeca Tatu. O Jeca Tatu, ele foi muito esculhambado, isso é uma palhaçada que fizeram, né? Então Monteiro Lobato lá escrevia, né? E a serviço de quem tá o meu trabalho, sabe? Essa é a minha reflexão de hoje. A serviço de quem é o trabalho? Então, uma fazenda, o cara vai produzir soja, vai produzir uma porcaria, né?
Ah, você pegou seu troco? Fica feliz com seu troco, compra um carro novo, tá tudo bem, né? É isso que falam pra você, né? Assim, ó, se conforma com isso aí, né? Eu não. Eu não. Eu quero uma vida refletida. Eu quero fazer alguma coisa que contribua para alguma coisa lá na ponta, né? Não vou fazendo, movimentando essa máquina. Para que que eu vou movimentar a máquina? Tudo que eu faço é para minha boca. Ué, para minha boca eu tenho aqui, né? Só dá uma olhada aqui no quintal que você vai ver que eu como É, um eu tô ano querendo inteiro dar aqui. uma volta ali. Eu como um ano inteiro aqui sem preocupação nenhuma, né? Aí o Jeca Tatu, ele fala assim: ah, mas é o cara que não tem ambição, o cara que planta um negocinho ali, faz um roçadinho, tal, anda com o pé no chão, bebe da água do rio, tal, tudo mais. Ah, ótimo, tudo bem. É o cara que tá em harmonia com o Criador, né? Ou você acha que o Criador, que você vai lá na igreja, você bate palma, você canta o hininho e tal, ele acha lindo isso que você tá fazendo aí, né? Destruindo a obra dele, né? Você imagina se o Picasso chega aqui e você fala assim: ah, vou colocar um verde aí no teu quadro aí. Rapaz do céu, você levava um soco no pé da venta, né? É ou não é isso aí? Sim. Então assim, ah, Deus fez tudo, ah, tudo torto, Deus fez tudo torto. Então é equivalente a dizer que é um Deus errado, né? É um Deus errado, E né? a gente tá arrumando. A gente tá arrumando, né? Aquele morro lá, por que que ele não terraceou aquilo lá, velho? Pô, ele podia botar umas esteiras ali, terracear aquele morro, que daqui a gente enxergava São Francisco, não ia ser lindo? Né? Fazer uma ponte reta aqui, né? Não tinha necessidade de você subir essa subida ali, né? É. Ficava uma beleza, não é É um assim? teleférico, né? Um teleférico, um negócio assim mais avançado, né? Tal. Que Deus quadrado, olha que ele fez, né? Porcaria. Montanha, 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 né? Vamos ajeitar isso aqui que Deus fez, que ele fez errado, tá certo? Então vai. Ô, Carlos, É. vamos passear ali nas suas plantações? Vamos. Você que faz tudo isso aqui sozinho? Ou tem ajuda de alguém de vez em Não, é quando? Deus que faz isso aí, eu Não, só tô assim, agradecendo. outro ser humano te bota a mão na enxada aqui para vir trabalhar? Não. Aqui eu tenho um menino aí da vila, o Roniel, que vem aqui de vez em quando, tem o Paulo também que ajuda, Sei. né? Mas assim, você vê, eu jogo semente aleatória, sabe? Ah, é? Aí eu cultivo ela onde ela quer. Olha Ah. aquele pé de tomate lá, ele tá insistindo em ficar ali, ó. Tá. Eu tô falando pra ele que aquela porta de vez em quando no vento pode quebrar ele, mas ele É, tá insistindo em ele tá ficar aqui. insistindo. Ele tá insistindo, ele tá bonitinho dando Ele até, ó. quer. Ó, vai produzir já, ó. Tem um vizinho feijãozinho ali também. Sim, tá aqui. As Então, a porta salsinha. abre, a porta fecha, ele tá aqui lambendo a porta. Ele tá É. sabendo, né? Eu não vou explicar pra ele nada, né? Agora, essa salsinha você quis que ela ficasse aí, né? É, essa salsinha eu plantei aí, ela pra ficar mais perto da porta da cozinha. A batata doce era enfeite. Virou. Virou, mas eu como ela, sabe? Às vezes eu tenho uma queixa no dente, eu pego, mastigo ela. Então, é. É melhor do que essas porcarias que você compra em farmácia, eu garanto pra você. Você mastiga o que? A folha? Ou... Eu mastigo ela aí, ó. A Ela, folha, folhinha, então. a A folha, folha. é, a folha, aquela É pastinha boa assim pra no dor de dente, dente. ela, nossa, ela é ótima pra dor de dente. Você tem aqui ora É. Pronobis. Pois é, você conseguiu ver, né? Eu consegui As ver, pessoas não lógico. vê, Não, né? É tem um tudo monte de coisa verde. aí. Tem um monte de coisa, só tem que Tem. enxergar, né? Tem. Tem um chuchuzeiro que tá querendo É. trepar pelo. Uma criatura ontem disse que era para eu arrancar essa moita aqui. Eu falei, não, ela tá bem organizada. E uma hora que nós vamos fazer outra coisa, Isso aí é braquiária, nós né? mexemos com Pra ela, é quem não braquiária. sabe, Ela é. tá bem de boa. Aqui tem uma flor Isso aérica. aqui é. Como é que chama? Eu acho que é sete sangria, isso aqui. Pomba carro, não sei o que é esse aqui. Talvez alguém conheça. Lavanda. Essa aqui foi para desafiar, né? Porque aqui tem a torneira que vive sempre meio alagado, né? Aí o viveirista ali falou assim, ó, lavanda gosta de lugar de vento aberto e pá. E aí tá o Aí contrário. eu peguei as mudas, né? Que era um monte, né? Eu falei para Regina assim, ó, é o seguinte, eu vou plantar no lugar que ele falou para não plantar uma, E tá a mais bonita de porque eu todas. olhei para ela, para cara dela, eu Ela achei que ela pediu. queria ficar aí, sabe? E Caraca. você pode comparar ela com as outras, As outras que estão no lugar mais. aquelas estão bonitas também, mas ela tá Essa mais tá mais bonita. Tá bonita. mais bonita, né? Caramba. É. Tem um tomate ali Tem um também. tomate ali também, Você sim. sabe que dália se come algumas coisas dela, né? Eu agora não tô Ah, eu. lembrando, mas se come, procure que tem coisa que come dela. Sim. Não sei o que é. É, aí esse aqui é o capote, né? Que chama. É, Fisalis, agora me falaram que chama esse Então, aqui. mas é um dos tipos, né? É, Porque tem não, é esse aqui mesmo. vários, né? É esse aqui. Ah, Tem vários esse aqui é tipos. comestível. É, não, então, Foi mas tem maduro. vários É, não deles. sei. Desse, Sim, tem, eles sim. são muito parecidos, né? Sim. Você já Mas comeu esse aí? já comi. Já comeu. É. Se Mas. chama joão de capote? Capote. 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 Mas isso aqui, por exemplo, se você quer fazer um molho verde assim, você pode fazer dele também com Ele é meio ele, né? ácidozinho, Ele é né? ácidozinho. Você É. dá uma.
dá uma temperada equilibrada nele, tá ótimo. Você esperou ele madurar para ficar, para ver que gosto tem, não? Ah, eu já comi muito. Lá no Mato Grosso tem bastante dele. Ó, por exemplo, feijão. Aqui, ó, eu quero colher vagem, né? Eu venho aqui e colho, ó. Aqui, ó, 3, 4, 5. Vou achar também, mais um pouco ali, vou achar mais um pouco assim. Lá. E tá tudo bem. Esse aqui você conhece também, esse é, né? Esse é o Gervão, né? Gervão, isso. Ele é lindo aqui, né? Ele sai muito Gervão aqui, sabe? É nativo, né? Esse aqui é o... aquele boldinho. É o boldo, né? Ele não se deu bem, que esse coxo aqui, eu pensei que ele ia ficar uma floreira bonita aqui, sabe? Mas só que ele não tem muita estrutura. Mas ele é tão resistente que ele tá aí, né? Ele tá aqui, né? Ele tá aqui. E se ele é coxo, era coxo daqui mesmo? Era coxo aí dos pastos que dos tinha pastos, aqui, né? Dos pastos, né? É. Agora, aqui no chão, ó, o que você vai ver? Isso aqui é cabaça? Você vai que ver é? Um monte de ramo, né? É. Aí você vai ver um monte de fruta diferente, né? Tudo melancia. Tudo misturadinho, igual Deus fez, né? É. Então você vai achar que tem quatro... Ah, maxixe! Adoro maxixe! Que lindo! Maxixe, adoro! Olha essa cabaça! Tem bucha! Olha essa cabaça, que coisa bucha, mais linda! Bucha, cabaça, maxixe! Olha aqui, ó! Tudo misturado, viu? Tudo misturado! É. A abóbora, o menino veio roçar pra mim, meteu a motosserra, meteu a motosserra. Oh, então, roçadeira. Roçadeira. É. E aí ela não gosta, né? A rama de abóbora não gosta não, de mexida. Não, não pode bulir com ela, não. É. Né? Então, ah, mas eu vou roçar aqui pra ficar bonito. Mas criatura de Deus, eu não... É, o bonito já é, né? É outra coisa, já é, né? É. Agora, a cabaça é só pra fazer graça mesmo e... Outra mas você sabe que o japonês come cabaça, né? Eu acho essa flor dela encantadora, é muito sabe? Linda. Eu acho muito linda a flor dela. Muito bonita. E a bucha, né, lá, saindo lá por trás, né? A bucha é assim? É. Na, tem bucha... aqui, eu vi umas pequenininhas aqui, que elas aqui, ó. Você viu aquele vídeo que eu fiz da bucha, que se come? Não vi, mas eu já comi bucha. Ah, você já comeu? Já comi. Então você já sabia que podia comer. Onde, com quem você aprendeu? Ah, tem um japonês lá na minha cidade que comia. Que comia? É. Comia crua, comia cozida, comia conserva. Crua, saladinha, né? Salada. Eu vi alguma coisa aqui, ó, que você tem aqui nesse meio, que é a tal da Maria Preta. A Maria Preta, eu como Maria direto Preta, ela. É. Tá aqui, ó. Vamos lá. Isso aí, você come. Uhum. É só as maduras, viu? Que as verdes é meio ruim. Eu como da direita. Não faz bem, não. É... Erva moura, a Maria Preta, a turma chama também. Erva moura. É o nome também que a turma dá. Aqui, isso aqui eu não sei o que é, cara. Aqui é uma flor. Ah, alamanda? É a alamanda. Alamanda. É, tem a vermelha e tem a... Amarela. Amarela. É, ganhou as duas, eu joguei a vermelha pra cá, que ela não gosta tanto, joguei a amarela pra lá, né? Mas aí a rama cobriu tudo. Guandu? Esse é o guandu, você vê, ele sai bem aqui, né? Não, é uma surpresa é forte, pra mim. É. Guandu é forte. Melaleuca? Esse é melaleuca, né? É. Eu fiz uma cova bem feita aqui pra plantar jabuticaba. Uhum. Aí a Regina apareceu com essa muda de melaleuca, ela gosta de terreno e tal. Mas jabuticaba tá meio perto da casa, não tá? Eu fui jogar um caroço dali, eu falei, vou jogar uma matéria orgânica lá dentro, tudo bem, né? E era a época da chuva. Eu vi o tibum aqui, eu falei, mas eu não joguei dentro de poço aqui? Que isso? Então na época da chuva aqui, fica uma poça aqui, né? É? Dentro, é. Que aqui a água fica muito na superfície, né? Uhum. Eu falei, bom, se ela gosta de água, é ali que ela vai ficar. Então botei ali, ela tá desenvolvendo melhor que as outras. Tem outras aí bem mais atrasadinhas em relação do que a ela. É. Ela tem cheiro, a folha? Tem, pode pegar. Tem um cheiro gostoso. Tem, gostoso, nossa. Delícia. Muito agora, bom. Você tem aqui uma pata de vaca? Uma... Ah, isso tem diversas. Ah, isso aqui é do mato, né? É daqui, com espinho. É. Por que você dobrou ela assim? É porque é o seguinte, né? É, a Regina tava incomodada aqui, que tava indo pra cá tampando a janela dela, né? Eu coloquei ela aqui pra ela dar uma sombra. Você vai fazer um bonsaizão nela. Pra alguém encostar por aqui e tal. E ela não interferir tanto nessas plantas aqui, não sombrear muito, ah, né? Ah, entendi. Legal. Agora nós chegamos, tem coisa que a gente cultiva aqui. Você já viu ali um pé de... Ah, o que você vai ver? Vamos ver. De araçá? Araçá eu vi ali quando eu tava... Você já viu, né? Quando eu fui no banheiro. Sim. Natural. Sim. Aí... Aqui era pasto de braquiária quando vocês chegaram. Nossa, ela é crivado. É crivado de braquiária. Você cava um buraco de 2 metros de fundura, lá no fundo tem raiz de braquiária. Essa é a dificuldade nossa aqui de dominar. Mas então, é legal que vocês não acabaram com ela. Eu acho que... Eu acho que o certo é vocês irem plantando, vai sombreando e vai usando a matéria orgânica que ela produz em abundância. Não sei se você viu aqui, ó. Talvez, ó.
essa técnica aqui, o João falou para mim fazer. Falou assim, ó, junta tudo num lugar que ela mata de baixo, a acidez dela mata, tá vendo aqui? Olha que beleza que fica, ó. Ah, cobre ela, olha, né? Aqui, ó, olha. Sim, a umidade, é. Olha aqui, ó. Sim, ela fica boa, ó, é. E mata que tá de baixo. É. A que tá de baixo já era. Então a época é de você fazer isso é agora, porque sim, fica seco, não chove. Porque se tiver umidade aí, raizinha, ela vai conseguir brotar. Entendeu? Tem que fazer aí, agora. Ó, agora olha que beleza que não, ela fica. Não, isso aqui é maravilhoso. É. Né? Isso protege o solo. E eu já posso plantar uma coisa aí que ela vai embora, né? Sim. Legal. Então, olha aqui o tamanho dessa amora, é, gente. Ela saiu que bem, maravilha, né? Grandona. Sim. Posso comer essa aqui? Pode, fica à vontade. Tem minha, mais minha, ali minha, no minha. Outro pé. Essa aqui tá com cara de ser aquelas bem azeda. Saborosa. É azeda. É, ela é azeda. Mas deve dar um doce bom isso aqui. Olha. Mas ela tá dando desse tamanho? Desse tamanho. Vocês plantaram de galho? É, a irmã da Regina, a Fátima, trouxe lá de Santos ela, sabe? Isso aqui... O que é? Pera ou é rosa? Aqui é tudo. Aqui é joá, é roseira e é um siciliano. Siciliano? É. Ah, o joá aqui. É. O joá tá embaixo. Isso é siciliano, né? É. E... aquele limãozão que dá aquela amarelão grandão, bonito, né? É. Não. Qual que é aquele... é... aquele outro limão que tá aqui? O siciliano é o amarelo. Que qual dá... que é o outro? Taiti. Não, tá, é o siciliano. É, eu tá acho que é o siciliano, pela folha é. É o siciliano. Esse aqui é a nossa... então, oliveira? É a oliveira. Você vê, ó, aqui nessa linha, Chico, teve um acerto que eu fiz, sabe? É, a máquina veio aqui, eu pedi para ele escavar lá fundo, arrebentar lá no fundo, sabe? Fazer uma covona. Fazer uma cova. Aí eu trabalhei a cova. Aquelas ali eu trabalhei normal. E você vê que aquelas plantas ali estão penando demais. Então, é... né? Agora você vê essa linha aqui dos 10 que ele fez, olha como ela é destacada. Aqui onde ó, fez uma cova maior, né? Sim. E aqui em das oliveiras, é, o gado do vizinho veio e comeu, né? E ele atrasou um pouco. Ele comeu as oliveiras? É, o gado come, o gado adora oliveira. É. É. Aí você pode ver que ela foi toda tosada aqui, ó. Nossa, é mesmo. É? Ó. Mas ela vai embora, né? Vai indo. Você deixou uns açapeixes aí, né? Ah, deixei. Deixei essa peixe, que é pata de vaca, fui deixando. É. É. Esse é vizinho? Sim. Essa é a Silvana. É uma das pioneiras. Das pioneiras também? É. Será que ela vai achar ruim se gravar ela ou não? Não. Acho que não, mas se não quiser ela fala, né? Daí a gente para de gravar. Sim. Já tem gente morando aqui, mas além de você, não? Olha, o Áureo vai agora essa semana pra cá, que é aquele ali. Uhum. A Silvana para umas temporadas aqui. Uhum. É... Silvana é de onde? Ele é de São Paulo. São Paulo. É. Faz favor. É o banheiro que ela quer. E o seu é essa matinha, né? Ali você vai ver o araçá. Esse limão aqui já tinha. Já que tem tinha. Limão pra todo canto. Tem muito tem. Limão. E nós preservamos limões, né? Você já viu aquela lima amarela, assim, de bico? É pra ter aqui também. Ali, na casa dela. Dá também. Plante aquilo lá é dessa região. Silvana, tem lima lá na tua casa? Tem. Nós vamos apanhar lá, tá? Tá, pode ir. Não, é apanhar pra você plantar, eu tô falando. É pra você. Ah, eu adoro aquilo. É um remédio. É, mas ela não... é a... é a lima mesmo, tá? Não é a laranja lima. Né? Não, é a lima, é. É a lima, é a lima mesmo, é. Tipo lima da peste. Que a pessoa fala que é amargo, né? É, não, mas você tem que saber chupar, né? Não, mas eu gosto daquilo. É, pois é, a lima você tem que levar ela no grau na boca, né? Você tem que espremer. Se você quer mastigar igual se fosse um porco do mato, aí ela amarga, né? Então, eu acho que eu sou meio porco do mato, porque eu gosto. Mas você gosta do amargo eu dela. Eu gosto do amargo. Gosta, eu não gosto, eu só aperto ela e pronto. Você quer conversar com eles? Zé Roberto. Bom dia. Bom dia. Quer falar com eles? Não, esse povo vai mudar pra cá. Não, pode ficar à vontade. Brevemente. Tá bom. Você tem água aqui, né? Essa água aqui vem por gravidade, é isso? É, mas você guarda essa bateria que você vai ter que gravar minhas águas aí. Não, mas depois eu tenho o celular dura mais umas 3 horas. Tá bom. Não, eu tenho bastante bateria, tenho 11 baterias. Ó.
Você é mais laranja ou limão? Você vê o limão, eu continuei cultivando ali, ele tá lá, lá. Ó, laranja foi plantada. Ah. E o araçá. O araçá é nativo ou você? Nativo. Esse é nativo. Nativo, sim. Uhum. É. Ele tá com flor. Ou não? Ele tá, tá com flor. Tá com fruta, tá com tudo. Eu como direto dele. Vamos ver se ele tem fruta aqui pra nós. Não tem. Eu nem achei que ele estaria com flor uma época dessa. Ah, esse. Olha. É... Ah, mas esse aqui tá verde, não tá? Come. Come. Mas é bom. O sabor dele tá tudo aí já. Já tá mesmo, cara. Tá. Cara, que delícia. Ele é delicioso. Sim. Nossa, eu nunca comi desse pequenininho. Gostoso. Cara, você ficou num platô bem legal, hein? Isso aqui é a turma pegar, não agora que tá com flor, né? Mas pega as ponteiras para fazer vassoura. Sim. Tem uma que eles chamam de vassourinha aqui, né? Tem outra. Tem outras vassourinhas. Ah, aqui tem a Major Gomes, Biodragão. Isso aqui você conhece, né? Não conheço. Ah, então venha. Venha cá para você aprender isso aqui. Ok. Essa aqui, ó, você pode comer essas folhas cruas. Eu acho ela muito semelhante à Ora-por-Nobis, né? A folha dela, é bem, a aparecência, tem, né? Aqui na nossa região, essa é chamada de Ora-por-Nobis. Isso aqui, ela vai dar umas bolinhas coloridas. Uhum. Que você pode comer tudo, essa planta inteira. Certo. Se você refogar, você vai ficar achando que couve é pouco. É menos. Ah, vou comer. Coma. Aqui, ó, você tá vendo? Então, eu e acho ela em vários ela lugares. Pega, se você quebrar ela, assim, o caule, ela é... Vai reproduz. Reproduz, é. Tá. E por que esse tanto de girassol? Explica agora para nós, Carlos. É porque é o seguinte, na verdade é que a braquiária estava muito violenta aqui e eu resolvi dar uma quebrada de trator, né? Sei. Aqui. Só que a máquina vem a hora que quer vir, né? E começou a vir tarde, né? Aí você botou girassol. Aí eu peguei e coloquei para cobrir o solo, né? Porque uhum. Lá em cima a gente plantou espécies florestais, né? Estão voltando espécies florestais. E aqui embaixo eu resolvi dar uma corzinha com girassol. O girassol. É. Legal. É, plantei o feijão. Feijão que eles chamam feijão de corda. Feijão, né? De corda, né? Esse aí tem 500 nomes também, não? Tem. Feijão miúdo, feijão de corda. É. Esse é o do baião de dois, né? Eu acho. É isso, é. Do baião de dois. É. Aí. Você vê que tem abóbora por aí? Tem abóbora aqui também. É. Aí. Agora, aqui é o feijão comum. Sim, é o feijão comum. É. Tem, aqui é girassol misturado. Aqui, misturado. Aqui a mandioca. Isso aqui é a riqueza, não. A mandioca é mandioca. Mandioca, né? É o nosso pão, né? Esse aqui eu já posso comer, ó. Eu te falei, ó. Se eu esse dá pra pegar vagem, esse quiser dá. Se fazer vagem pro nossa saladinha, já tem vagem. Agora, ô Carlos, o que, que você botou nessa terra? Porque tava braquiária, você arou. Sim. O que, que você colocou para dar uma fertilidade melhor, ajudar na fertilidade? Olha, na verdade nós estamos colocando aqui só o iorim, né, que é o que é recomendado aqui, né, pelos engenheiros para colocar um pouco de iorim. Calcário você não colocou? É, não coloquei. Aqui nesse setor não coloquei calcário. Acho que tá pedindo calcário. Eu coloquei, aqui. Eu coloquei nas covas, eu coloquei. Deixa eu ver aqui, nós colocamos? Não, nós colocamos, ó, é uma pinceladinha muito, muito fraca de calcário. Porque assim, eu tive contato quando eu plantei palmite pupunha no Mato Grosso, com a Elda, sabe? E ela era fã da Ana Primavera, né? Chegada da Ana Primavera. E ela falava assim, olha, a recomendação que dá na fórmula do calcário, por exemplo, ele fala 4 toneladas aqui por hectare, ou 4 toneladas por alqueire. Se você coloca, você desequilibra um monte de micronutriente. Coisa. Então não faça. Você vai jogando aos poucos. Então bem, aqui, que eu fiz? Pouquinho. Joguei só um pozinho. É. Né, para incorporar. Então assim, vai um tempo ainda, mas a minha esperança é que a própria vegetação, porque o feijão ajuda bastante, né? A ramar de feijão. Agora esse solo está muito descoberto também, né? Se então, você pudesse colocar uma aqui, cobertura morta. Aqui, é porque nós não temos gente para ajudar, não tem braço para ajudar. É, aqui isso você começou aqui, a fazer. Eu comecei a fazer, tá vendo? É, mas então você tem a noção quando, que precisa, quando né? Quando cortou lá, eu ia colocar você aqui. Você vê jogando aqui. Aí o que, que eu ia fazer? Eu ia pegar com a enxadinha aqui, trabalhar aqui um pouco aqui, ó. Ah. Você entendeu? Cobrir um pouco, né? É. Daqui até lá. Mas ainda vou fazer. Tá. Né? A Silvana ali roçou o quintal dela. Você vai ver que tem montanhas lá.
Aí eu não quero isso aí, eu quero botar fogo. Eu falei, pelo amor de Deus, você não coloca fogo. Você não coloca fogo. É. Aí eu vou lá com a pá carregadeira agora, que a pá carregadeira tá aqui, né? Vou trazer pra cá e vou colocar. E ela não quer? Ela não quer? Não, não quer. Não quer, porque aquilo lá tá incomodando ela. Que interessante, né? Agora o girassol você vê, né? Ó, faz 4 dias que começou a abrir. Tá lindo. Tá lindo ele. Olha que coisa linda que ele tá. Tá muito bonito mesmo. E quando der tudo, hein? Aí vai ficar mais bonito ainda. Sim, sim. Então a gente tá fazendo esse mix, né? Então lá você vê que a terra é mais fraca e tal. Mas lá é pra voltar à floresta mesmo, sabe? Assim, tá. Não tem jeito. O araçá vai bem lá, vai bem, vai, é, vai, porque vai. Ele já é daqui, né? É, cadê assim... os pés de goiaba? Goiaba. Sim. Tem. Tem que ter. Tem. Ali, ó. Tem até uma goiaba lá, ó, que a Regina comprou esse pé. Ah, tô vendo, é. Tô vendo. Já tem até uma goiaba madura. Então, lá, mas vai... tem goiaba nativa, aquelas que são daqui mesmo, que o povo fala assim, ah, não planta porque dá bicho. Mas a gente faz araçá. Doce, faz. Come, é. Come araçá com o bicho tem. Mesmo. Araçá de vários tipos aqui, araçá maior, menor, tem um monte. É, só tô te falando porque são árvores que você não precisa cuidar, né? É. Se você. É. Coloca a semente. Você pega na beira do caminho, goiaba, aí você vai jogando. Ela vai nascendo aqui. Sim. Você não cuida dela. Sim, sim, né? Sim, sim, sim. Ela atrai passarinho, serve de alimento. Não, eu cultivo várias dessas que eu acho por aí. É? Por exemplo, o que, que você... É, aqui o araçá particularmente muito, o limão muito. Aquele limão mesmo, ó. Aquele ali, ó. Tá vendo? Ah, aquele, sei que tá no meio ali, ó. Né? É. Sei. Então eu cortei ele, eu dei uma limpada nele, né? E deixei uma haste subir e eu tô cuidando dele, né? Tô orientando. Então, essa lima também que a sua vizinha tem, sim. Se eu fosse você, eu fazia muda dela ou comprava muda de alguém. Ou enxerto. Não, sem enxerto. Deve ter alguém que venda sem enxerto. Porque, olha, eu, no isso tempo é que eu morei aqui em Monteiro, eu plantei uns 20 pés disso. E ele vai sozinho, porque ele é daqui, entendeu? Você não precisa cuidar. Sim. E, então, eu acho muito saudável aquilo. Porque sim. É remédio. Quando eu como sim. Aquilo, eu sinto que não é só alimento, é remédio. Pra você, né? É pra bem mim, mas bom, pra muitas pessoas. Quem que não sofre do fígado hoje em dia, sim. Rapaz? Essa aqui você conhece, essa né? Essa aqui sim, nossa querida Transage. Transage. Transage, Transage. Você sabe que eu não incorporei ela na minha eu rotina. Também não, porque tem tantas outras coisas que ela ficou... Mas você sabe que a Penha lá de Brasópolis fez uma salada semana passada e disse que ficou deliciosa. Eu nunca comi como salada, eu fiquei com vontade de experimentar. É a Transage isso, é. Ali você vai ver que eu fiz uma leira de batata. Batata doce, né? Batata doce. Aí o viadinho que eu te falei veio aqui, comeu, deixou o cocôzinho aqui para a marca registrada dele. Então né? O viado comeu as folhas de batata aí, ó, doce. Você tá vendo, ó, tá brotando, tá rebrotando tá agora, tá rebrotando né? Mesmo, né? Eu vou te falar até o tempo que faz. Faz exatos 15 dias que ele comeu, né? Então ela tá brotando. Em junho a gente tem batata. Ele comeu ali o feijão também. Comeu um pouco. Caramba. Gente, olha a vista que tem daqui. Todo lugar aqui é meio cartão postal, hein? Aqui é, de verdade é. Agora olha a floresta lá que eu te falo, ó. É que aqui não dá pra ver a outra ali, né? Essa, mas, assim, essas duas cima, florestas que você quer emendar que uma na outra. Quero emendar uma na outra, com certeza. Nós mas vamos não emendar. Não tá difícil, viu? Não, tá fácil, nós vamos emendar. Não tá difícil, não. Nós vamos emendar. Falar e não tá difícil, né? Tá muita gente que tá vindo agora pra zona rural, eles têm essa consciência de deixar a mata, né, voltar. Sim. Então eu acho que... Eu acho que mas... o pacto mínimo, né? Dá pra fazer um pacto mínimo, sabe? Porque é muita ideia pro cano, né? As pessoas entram na internet, ficam assim, traz uma loucura de lá. Não, peraí, ó. A gente respeita os animais, respeita. Vamos escrever? A hora que começa a escrever, dá uma bíblia, né? De regras, de leis, né? Não precisa, né? Tudo, que não, tudo que não incomoda o lobo-guará não incomoda a mim. Não me incomoda. Você entendeu? Então, assim, se você resolver que vai respeitar as espécies nativas e vai respeitar... É o suficiente, né? Já é o suficiente, sim. Sabe? Então, por exemplo, aqui o trator passou, o trator gradeou de lá pra cá, né? Que é de cima pra baixo, né? O que que eu fiz? Você tá vendo que ó o meu trampo aqui, você fala, o que que eu faço o dia, né? Ah. Passei 3 dias fazendo isso aqui. É. Eu fiz as leiras, né? Fez as leiras, então a água chega aqui e para, né? Sim. A água fica aqui no lote, tá certo? Então a segunda fase eu não consegui concluir, que é fechar essas leiras aqui de matéria orgânica e dar uma enriquecida no solo. Mas vou conseguir. Você pode ver que tem muita matéria orgânica aqui no solo já.
Sim. nesses solos que a gente trouxe, né, dessas palhas e tal. Então, eu acho que esse pacto mínimo, sabe? Porque assim, é tanta ramificação de teoria, sabe, que você fica é doido, sabe? Eu não quero trazer a Babilônia para dentro daqui não, sabe? Eu assim, para mim eu não quero. Então, o que você faz aqui é um mix que você junta com a sua intuição, daquilo que você Exato. viu, Exato. daquilo que você acha que é o melhor e É está isso. experimentando aqui. Experimentando, é É, isso eu mesmo. também faço isso, É né? bem isso aí. Acho que é mais fácil. Sabe? Mais fácil. A gente ficar com dogma e não pode ser daquele jeito, tem que ser só É, desse jeito. Eu acho que a gente se restringe e perde um monte de oportunidade de sim. aprender com erros e coisas que poderiam ser consideradas erro, mas que também tem alguma coisa para ser aprendida ali. Sim. Você tem, por exemplo, esse tema de fossa da Embrapa, né? É, eu achei fantástico, né? Eu já tirei ali o 1.000 litros de esterco, né? De adubo, né? Ele não tem cheiro de nada, né? Ele é tranquilo, né? De você colocar nas frutíferas, eu coloquei em todos, né? Então, assim, são aprendizados da gente, né? Então, ali para a água ali embaixo, a gente sabe que a gente não vai fazer sujeira para colocar lá. A terra, você vê, a gente sempre deixa bordadura em toda a terra que eu mexo aqui. Eu faço questão de acompanhar a máquina. Hoje eu tô com você, a máquina tá andando ali, mas já Ah, tem uma máquina que tá mexendo aí. numa coisa já delimitada, já acertada. Sei, ele não pode Sabe? mexer mais É, do se que. algum vizinho assim pede para mim, ó, vai lá olhar, ele sabe que eu não vou deixar, sabe? Sei. Então, assim, o vizinho lá de baixo falou assim: "Ah, cara, está vindo muita terra lá de cima". Ora, aqui você tá vendo que não daqui não é. Daqui não é. Porque a gente não permite, porque área de declividade você bobeou da Se bobeou erosão, da né? erosão, é. É. Essa estrada que você passou aí, nós tínhamos buraco de 1,70 m de profundidade. Só chegava a pé, então. Não, não chegava nem a pé. Como que Porque não? assim, como é que você passa por dentro daqueles buracos? Você tinha que passar pelo dentro do mato, né, para passar, É. sabe? É, era um inferno mesmo, sabe? E a gente está acompanhando as águas. Tem vez que chove, eu desço na chuva, Para ver onde que olhando tá para dando onde a problema. água está correndo, onde está o problema. E aí você. É, a água é igual fogo, né? A gente fala isso aí na Amazônia, é muito problema de fogo, né? Então, assim, fogo começando, o que que você faz? Você pega assim, bate com chinelo assim, você mata ele. Você deixou ele marzuco assim um pouco, você já precisa de um balde d'água, precisa de um negócio. A hora que ele está duas vezes a tua altura, Já era, com o vento contrário, né? já era, você não segura mais. A não ser que você destrua uma faixa de mata. É o que a gente fala. Quando tem esses incêndios, eu falo assim, gente, mas esse povo, nossa senhora, dá vontade de descabelar. Que é fogo contrário, né? Então o que que você faz? O fogo tá vindo aqui, você faz uma faixa aqui, você mete fogo Antes dele contrário. chegar. Então você meteu fogo aqui, É. aí o fogo vai para a esquerda e para a direita. Você mata o que está indo para a direita, que você não quer proteger, e deixa ele para a esquerda. Ele vai encontrar com outro fogo ali, Aí olha que ele acaba encontrou, ali, né? acabou. É fogo, apaga com fogo, né? Agora, nas florestas, a preocupação grande da gente é com o tição que fica, né? Porque às vezes um pau Ah, que pegou fogo, ele fica ali. isso. Aí dá um vento, fu, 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 pô, joga daqui lá embaixo. É uma coisa assim, você não calcula o quanto joga longe. A faísca joga longe e ele tem o poder de recomeçar lá, né? Sim. Então naqueles tições você mexe, você joga a terra por cima, você vai com uma Pra bomba abafar postal mesmo, né? ali, abafa mesmo ele, Senão já era. senão já era a floresta. É. Ô Carlos, você falou que a Regina vem vindo aí, né? Sim. Que a Regina trabalha em São Paulo? Ela trabalha, É. ela trabalha no TJ, Tribunal de Justiça. E vocês têm planos para cá de ficar definitivamente, viver da terra? Que é o seu projeto aqui? Então, viver da terra eu já vivo, né? É. Eu aqui. A Regina, ela tinha um plano de aposentadoria, querendo aposentar, né? Que ela já tem tempo de trabalho, trabalha desde novinha, né? Desde os 18 anos. Mas aí esses governos vagabundos que tem aí, com esses Tá políticos atrasando, né? vagabundos, né? Estão atrasando, né? É como você começar a regra de um jogo de um jeito, né? Chega no meio do jogo e você fala assim: "Ah, mas não era isso. Quem ganhou perdeu aqui nesse jogo". Ha, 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 né? E aí você perdeu, bota a viola no saco e fica quieto, né? É isso aí. Então ela em novembro, que ela completava a idade, né? Que é os 55, ela aposentaria, né? E aí não pode aposentar porque ela tem que pagar um tal de um pedágio agora, sei lá, 3, 4 anos, tá um tempo, né? Mas é isso aí.
Sei. Então essa é esse tempo, depois palhaçada. ela vem para cá. Ela deve vir para cá. E como é que você imagina a Mas. sua vida aqui com ela aqui? Vocês têm filhos? Não. Não. Não, ela tem filhos, eu tenho filhos. É, cada um Ela dos. tem Tudo grande já. uma filha, né? Já, a Isabela já tem 20 anos, mais de 20 anos. O meu caçula. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 27. 27. Gabriel. Então tá tudo grande, criado já. Gabriel vem para cá segundo. Ele é formado em medicina pela USP. É o Ah, caçula. ele voltou para medicina então. Voltou. Eu botei ele para fazer uma cerca lá. Ele falou assim: e o negão, o Fernandes, lá com a gente trabalhando. Quanto que o Fernandes está ganhando vai por dia? Cerca da avó, né? Tá ganhando para a avó. Cinquentão por dia. Cinquentão? Você tá doido, pai? cinquentão. E a boia é dele, né? Mas a avó dá boia para ele, mas por conta dela, né? Mas assim, a diária aqui na região é 50, né? Que era aquele tempo. Aí ele já começou a pensar, sabe? Ah, foi Aí, nessa que ele resolveu voltar para a não medicina. sei se foi nessa, né? Ele fez outras andanças, mas É. assim, seguramente o fato de ter que carregar aqueles palanques lá fez ele refletir um pouco, né? Mas É. assim, é brabo, né? É complicada a condição do trabalhador brasileiro, Pois é, né? mas É depende do difícil. que você quer na vida, né? Eu tenho percebido aqui que muitos filhos de São Francisco Xavier, eles já não estão fazendo essa. Isso já de anos atrás. Eles não estão indo, que nem seu pai saiu, né, da roça e foi em busca de trabalho na cidade. Sim. Até porque o turismo ajudou muito, né? Está Sim. tendo trabalho bem remunerado para eles aqui, né? Sim. E hoje em dia tem muitas outras opções que não são apenas plantar arroz, feijão, milho, abóbora e mandioca e tirar um leitinho e criar uma galinha. Sim. Está tendo turismo rural, Claro. tem shiitake, tem Claro, peixe, claro. Ixi, tem um ixi, monte de ixi, tem coisa, muita né? coisa. É. Então, assim, a roça não é tão terrível igual era, sei lá, 50, 60 anos atrás, que aí não tinha muita opção, não. É, O que que você pois acha? é. Você está pensando, eu estou falando, eu estou vendo sua Eu tô carinha te ouvindo. aí. É. É porque assim, a vida é antes de tudo isso, né? A É vida é assim, antes de tudo isso. o Deus que eu acredito, né? É o Deus da vida, né? Da vida, não da vida pela morte de Jesus Cristo, né? O plano de salvação do apóstolo Paulo, que era um pitaqueiro de Deus, né? Coitado. Era um coitado. E inventou uma história aí que as pessoas ficam aí, né, nessa história aí, nessa história, né, nessa história de redenção, redenção, redenção. Isso aí é conversa judeu, né? Deixa lá, deixa eles lá. Mas o nosso negócio é outro. Aí eu me materializei como gente lá no Córrego da Macaúba, né? O que que eu precisava? Tinha um trairão ali no rio, rapaz, você tá doido? Eu tô de boa, sabe? Eu tenho traíra, tenho lambari, eu tenho as coisas ali para comer. Então tudo que o homem faz, né, volta lá no Salomão, é pra boca. É pra boca, o que mais você tem? Aqui você tem um envelope, né? O que me motiva, o que faz eu estar falando com você aqui é o espírito, né? É que essa divisão as pessoas têm dificuldade de fazer, e para mim é tão claro quanto nós estamos vendo essa araucária, né? O que mobiliza a mim é um espírito que é eterno. Nós somos eternos. Jesus já falou lá, pregador nem vai te falar isso. Sois deuses, porque está escrito que sois deuses. Mas quem que falou essa porcaria? Foi Jesus que falou, velho. Você está falando que ele é teu mestre, mas você não vê teu mestre? Sois deuses. Então qual que é a instância nossa? A instância da consciência. É da consciência. Nós temos consciência. Então nós podemos avaliar, nós podemos decidir, certo? Agora veja bem, se eu tenho consciência que tem um Deus poderoso, maravilhoso, que criou isso aqui tudo. Isso aqui tudo, eu tenho que entender que isso aqui tudo foi criado em perfeição. Isso é perfeição. A perfeição divina se expressa na materialidade, numa materialidade que é diversa, né? Então você pode andar o mundo inteiro. Batata doce é um negocinho que é tão parecido, mas será que você vai encontrar uma folha de batata doce igual a essa no mundo? No mundo igual. Não existe uma folha igual a essa, né? E a gente fica achando que fazer tudo igualzinho, né? Um igual ao outro. Ó, o tijolinho lá. Tijolinho, tijolinho, tijolinho. Telinha, telinha, telinha. Pauzinho, pauzinho, pauzinho. Ah, mas tem uma tábua de 30, tem uma tábua de 25. Ah, não pode. Tem que ser tudo de 30, tem que ser tudo de 25. Vão ter que refilar. Ah, que ótimo. Que inteligência é essa? Onde está a inteligência nisso? Você despreza Deus, o Deus da diversidade, você está desprezando, você não está enxergando. Agora volta para cá. Olha, vou comer essa folha de batata. Quanto que ela vai me alimentar? A gente se perdeu em termos de alimentação.
Não é só punk, tudo é alimento e tudo é remédio. Tudo, tudo. Essa consciência eu tive na floresta. Tudo. Alimento é remédio. Alimento é remédio. Ele mantém o que você precisa. Ele já está lá, já está colocado. Deus fez o mundo em perfeição. Deus fez o mundo em perfeição. Hora que você pega lá os dilemas bíblicos, né? Pega lá o Caim, né? Ah, tal matou, tal não sei o que, não sei o que, não sei o que. Ah, vamos mandar o cara para a cadeira elétrica? Não, Deus conversou com ele, de boa, né? Olha, é assim, assim, assim a história. Qual que era a treta, na minha opinião, de Caim com Deus? Porque ele optou pela agricultura, essa agricultura sistematizada e repetitiva. Porque se não fosse essa agricultura, a gente não teria essa civilização. Então nós vamos estourar 7 bilhões, 10 bilhões de habitantes? Quantos bilhões nós vamos colocar? E as outras espécies? Nós criamos o desequilíbrio. Então, a gente pretende, como os faraós, a manutenção da nossa, a manutenção desse físico, esse envelope na eternidade. Esse envelope aqui não é eterno, esse envelope é terra. Eu sou essencialmente isso aqui. Eu e isso aqui, nós somos a mesma coisa. O que me mobiliza é o espírito. Esse espírito pertence a Deus. Foi Ele que deu. Então, esse entendimento eu acho que resolve tudo, sabe? Bom. Resolve. Nós já estamos resolvidos. Já era, sabe? Se acabar tudo lá na Babilônia, nós estamos aqui. Nós estamos de boa, né? Onde está a Babilônia? A Babilônia está dentro da igreja. Os caras lá não foram no tribunal. Ah, está dando prejuízo financeiro, não funcionar as igrejas por causa do Covid. Amigo, é a Babilônia. O que é a Babilônia? Apocalipse 19. Vai lá, meu Deus do céu. Meu avô leu a Bíblia 80 vezes, né? E o povo que estava em volta dele não conseguiu perceber isso aí. Onde tinha o comércio do ouro, do marfim, do... E de almas e de homens. E de almas e de homens, né? Você não vendeu sua alma. Você não vendeu sua alma. A trajetória nossa é não vender a alma. Eu vou me vender para poder comer? Eu vou me vender para ter um BMW? Agora tem carros mais modernos, né? Então, assim, enquanto meu desejo, meu olhar tiver nos produtos da China, que adianta eu fazer crítica à tecnologia 5G da China? Não adianta absolutamente nada, é para lá que eu vou. A Babilônia está te chamando ali. Então, o Deus que eu vejo, Chico, é um Deus essencialmente contemplativo. Contemplativo. Eu vejo uma planta, eu abraço ela, às vezes eu falo assim, eu amo você, eu amo você. Isso para mim é muito forte. Aqui, ó. É do coração. Eu amo isso tudo. Eu amo a criação divina. A criação divina é perfeita, engendrada em perfeição. O Deus perfeito, perfeito. Não adianta você ir lá no sangue de Cristo, não. Você não vai entender nada lá no sangue de Cristo, só vai entrar em confusão, só em confusão. É confusão, é confusão, é confusão. Né? Eu provo para você que isso não tem fundamento. As pessoas ficam ali na teoria, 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 teoria. A hora que desce para a realidade, é isso que Salomão fala. Olha, pega um vinho, vive com a mulher que você ama, faz a tua caminhada ali, porque... Vou citar... Não há limite para fazer livros, muito estudar é apenas canseira para a carne. Né? Você já percebeu isso, bem antes de mim. Sabe quantos anos eu fiquei na universidade, Chico? Fiquei 18 anos de universidade. 18? Eu fiz 4 cursos superior. Nossa! 4, eu tive em 4 cursos. Não peguei diploma não na USP, né? Eu dei diploma para isso. Falei assim, tá bom para vocês, pra... né? Eu fiquei 11 anos na USP. Uau. 11 na USP. Tá certo? Fiz publicidade e propaganda, que é do seu campo, né? Para entender que isso aí tudo é nada. Pois é, aí você fala que demorou esse tempo, né? Eu acho que no momento que a gente adquire a consciência, o tempo é insignificante, porque você chegou na consciência, não importa o caminho que você percorreu, né? Ah, o tempo parou em 2019, já acabou, veio o Covid aí, eu tô usando como pretexto, né? Mas na Sim. verdade é isso que você tá falando. É. Eu, para mim, não tem tempo. Uai, quanto tempo? Sei lá, eu tô aí. Tá, estamos, né? Ou vou falar igual a minha bisavó. Eu tinha uma bisavó índia casada com esse bisavô que eu te falei, né? Com o Antônio Messias.
que foi o que deu nome para várias plantas aí que estão perdidas por aí, para vários matos que estão por aí, ela falava assim para mim, ela mastigava um grãozinho sempre assim, minha bisavó, era o cão. Ela falava assim, quando a senhora nasceu, vovó? Ela falou, nasci na colheita do milho. Que ótimo. Na colheita do milho, tá certo. Então nasceu por agora, assim, né? De dezembro até fevereiro, março e tal. É por aí começo que ela nasceu. Começo do ano, né? É o começo do ano aí, tudo bem? Legal. Ô Carlos, esse vídeo já podia ter acabado, né? Porque você já falou coisas tão bonitas, acabou de falar. Mas eu lembrei de perguntar uma coisa. Você falou que a sua família vivia na igreja. Que igreja que era? Tinha alguma... Ah, eu com 2 meses eu fui pra Missão Batista em Rio Preto. Os americanos estavam vindo, né, pra... numa estratégia aí de cobrir o trabalho... diz que eles viram dos Estados Unidos que tinha um vazio batista no interior de São Paulo, né? Uhum. Mas esse vazio batista, né, foi coberto... É, com a permanência desse casal de missionário, eram 8 casais, eles vieram 6 meses em Campinas, aprenderam a língua e desceram para Rio Preto, para a chácara. E eu na chácara com 2 meses. Tá. Junto desses americanos lá, meu pai e minha mãe eram os caseiros. Ah, caseiro deles. Caseiro não remunerado, né? Porque meu pai tinha que trabalhar fora e minha mãe cuidar da casa. Uhum. Para ter casa para morar, né? Entendi. Ótimo. Então, assim, o meu nome já minha mãe deu em homenagem a um reverendo. Tá vivo ainda, reverendo Karl Acker. Ele é a principal referência em homilia que existe. Você coloca lá Karl Acker, ele tá aí por aí, tá em Atibaia, eu acho. E você cresceu indo aos cultos e... Nossa senhora, convivendo tem com a bunda eles. Quadrada de ficar sentada ali. Não podia sair de jeito nenhum. Eu ouvi tanto discurso na minha vida que agora eu tenho que meter discurso até o ano 2054. Ô Carlos, mas o que você acha que isso, né, influenciou na sua vida, no ser que você é hoje? Como é que, se você tivesse crescido, por exemplo, num ambiente ateu, ou num ambiente católico, ou num ambiente espírita, que diferença que teria feito na sua vida? Ou você acha que... Não, faz diferença. Faz, faz diferença, porque assim, os batistas particularmente, tem uma coisa que é quase que cruel, né? Eu fui apresentado para um pastor uma vez, inclusive pelo reverendo, pelo Karl Acker. O cara vinha lá de um lugar lá nos Estados Unidos, lá do onde está o MIT, né? O MIT. Massachusetts. Eu nunca consigo falar Massachusetts. É. E ele era da igreja lá. E ele chegou para mim e falou assim, irmão, a minha igreja tem 8 prêmios Nobel. Né? Você sabe, o Brasil não tem nenhum prêmio Nobel. A minha igreja, ele falou? A minha igreja, a igreja dele lá. A igreja dele já tinha tido... então, assim, é desafiador. Então, dentro de uma igreja batista clássica, não desse povo que está aí, que isso aí é neo-judaísmo que está acontecendo aí, tá certo? Isso aí é outra história. O que existe hoje é neo-judaísmo, né? É neo-judaísmo. É ritualística, uma igreja ritualística, né? Não é uma igreja de doutrina, tá certo? Então, os batistas lá era outra coisa, era outro fundamento, né? Os batistas americanos. Então, assim, você tem que estudar. Sei. Nós nunca, eu e meu irmão, pensamos em parar de estudar. Sei. A gente não tinha dinheiro para pagar a faculdade, mas não podia parar de estudar, que inferno. Tem que estudar, você tem que estudar, porque aqui o pastor X é doutor, outro é doutor, outro é doutor, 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 doutor. Estudar, né? No ensino acadêmico e os textos bíblicos. As duas coisas. As duas coisas. As duas coisas, porque você tem que mostrar para o mundo que você é melhor, que você é capaz, que você tem aquela condição. Então, sim, o que acontece? Eu terminei de ler a Bíblia pela primeira... Eu ganhei a Bíblia em 1970. Eu terminei de ler a Bíblia pela primeira vez quando eu tinha 9 anos. Quando eu tinha 11 anos, eu terminei de ler a Bíblia pela segunda vez. Você acha que você entendeu naquela idade? Ah, não entendeu. E é tanta palhaçada que você vê. Mas é bom você ler precocemente. Porque daí você lembra... Exatamente. Você vai tem fazendo, argumentação depois, né? Você vai fazendo os links. É. Então, o que que acontece? Quando você vai escrever, você escreve melhor que os outros. Por que que você escreve porque melhor você que leu os outros? Puta, aquela linguagem bíblica é pra uma... Às vezes, um adulto médio escolarizado, né? O cara não consegue ler aquilo lá, né? Você consegue ler aquilo, então, né? Teve isso de bom. Você já domina. Aí numa interpretação de texto tal. Só que o que eles não contam é que você pode entrar numa igreja e você pode aprender aquilo que eles querem te ensinar e mais alguma coisa. Aí quando você chega em mais alguma coisa, aí você começa a falar assim, opa, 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 aqui, né? Aqui, pera, né?
E aí eu comecei a notar várias coisas assim que me diferenciava das outras pessoas, sabe? Você já começou a virar aquela ovelha diferente. Por exemplo, com 15 anos eu fui professor dos jovens da minha igreja. Uhum. É, nós tínhamos assim, tipo, 18 pessoas na turma, tinha 3 que não eram universitário. É porque não tinha idade para estar na universidade, os outros todos estavam. É só porque não tinha idade. Só porque não tinha idade. Todos na minha igreja estudavam bastante, né? Uhum. Então, nesse grupo, numa escola de domingo, eu falei assim, existia uma proposta lá, falava assim, ah, o cara foi curado milagrosamente, tal, não sei o quê. Eu falo assim, será que o maior milagre de Deus é uma pessoa ter um câncer que os médicos diagnosticaram como incurável e, de repente, num dia ele tem uma visão e ele é curado? Ou é eu nunca ter câncer? As pessoas falam assim, não, é a pessoa passar pela aprovação e né, conseguir a cura divina. Eu falei, pois eu entendo ao contrário. E eu entendo sozinho, ao contrário. E eu não me preocupo em entender sozinho isso. Porque eu acho que a saúde perfeita que você tem, que eu tenho agora, neste momento, é um presente de Deus. Né? Esse já é o presente. Claro, eu entendo o que você está falando, mas e o aprendizado que você tem foi necessário, de repente, né? Porque não tem um que é errado e outro que é certo. Não. Tem um que é mais fácil e outro que é mais difícil. Pode ser. Não é? Sim. Eu entendo assim. Sim. Mas aí a caminhada minha foi assim. Então você está optando pelo mais fácil agora, né? Aí é pelo mais fácil, porque do jeito que Deus... Eu estou aceitando o presente de Deus. Deus isso, me deu um presente, estou aceitando. Sim, né? Estou falando sim, Senhor, vem aqui, tá? É aqui, tá? É. Aí assim, com 16 anos, esse pastor que batizou meus pais falou assim, olha, você quer fazer o quê? Eu falei, quero fazer jornalismo. Na minha região não tinha nem... Você é signo de gêmeos, né? É. Fazer jornalismo. Ele falou assim, então você vai para São Paulo, você vai fazer jornalismo na PUC, que é bem perto da minha casa, e você vai trabalhar no Colégio Batista e você vai fazer teologia. Aí quando você terminar, você vai para o instituto que eu estudei nos Estados Unidos, e você vai fazer mestrado e doutorado. Gente, ele traçou um plano para você. Ele traçou um plano e me ensinou a usar agenda. Olha que coisa fantástica. Você tem que usar agenda, agenda, agenda. Aí, quando eu fui num certo momento, que eu fui pegar todas as minhas agendas, eu chegava no começo do ano, colocava 30, 40, 50 pontos, que eram pontos pro ano, né? Coisas Sim. assim. Eu via que nada daquilo ali virava. Nada daquilo ali acontecia. Aqueles caminhos que eu tinha traçado, o dia me dava outra coisa, não dava aquilo ali, não batia, né? É. Então, esse foi um aprendizado também, foi uma caminhada de aprendizado, Sei. Né? Eu já percebi que não dava. Eu me senti assim meio... Aí fui no encontro de seminarista, de evangelistas, perto de Campinas, em uma cidade ali bem antes de Campinas. Não é americana. Americano, eles também ficaram lá, né? Não, é bem grudado ali com Campinas. Paulínia? Não. Enfim. Tá. Eu vou lembrar o nome da cidade depois e te falo. Mas assim, eu fui pra lá num ano e fui no outro ano. E no primeiro ano que eu fui, o camarada tava falando, o cara se convertia aquele tempo, tinha que falar mal do comunismo. Aí fala mal, bebê. Aí tinha que falar mal da origem das espécies do Darwin. Bebê. Eu peguei e falei assim, irmão. O irmão leu A Origem das Espécies? Não leu. Eu li. O irmão leu O Capital? Não. Eu li. Então, irmão, leia. Para o sangue de Jesus ter poder, para você mandar uma mensagem boa, você não precisa desqualificar ninguém, não. Manda a mensagem tua, sabe? Não vai naquilo. Aí um tal de Clóvis Martinoff, uma besta quadrada, que odiava, né, o comunismo e tal, como o pessoal nas igrejas é obrigado, é ensinado a odiar o comunismo. Puta, o que que teu mestre falou, velho? Teu mestre falou pra você amar incondicionalmente. Você odeia o comunista. Ah, é, pois é, rapaz. Então presta atenção no que você tá fazendo. Aí o fulano chegou e viu o debate, mas ele pegou pelo rabo o debate, sabe? Sim. Ele falou, o irmão tá defendendo o ar. Não, olha, mas espera aí e tal. Me aplicou um sabão. Tá. No ano seguinte, voltei lá. Quando eu voltei, o cara tava lá pregando. Satanás nos visita essa noite. Eu dei risada pra ele, falei assim, tá de brincadeira comigo, né? Você tá de brincadeira. E eu cheguei com o irmão que chamava Ezequiel. Rapaz, nós andamos uns 4 quilômetros pra chegar no lugar.
Era um Lago Marcelo, nessa cidade ali perto de Campinas. Aí a maior dificuldade para chegar lá, o cara falou assim: não tem lugar para você aqui. O que você veio fazer aqui? Eu vim ajudá-los aí. Que negócio que é esse? Ah, não tem lugar. Eu falei: mas pastor, não tem 90 inscritos, tem 150 vagas aqui. Não, mas não tem, é para você o lugar, é amanhã que você vai embora. Aí eu falei: gente do céu, que caminhada difícil essa minha, né? Aí o pastor conferencista era um americano, amigo do reverendo que é o Karl Acker, né? Que é o inspirador do meu nome, Carlos, né? A gente tinha uma relação ali. Aí eu peguei o conferencista e começamos a conversar. Aí eu falei para ele: olha, tô fazendo umas leituras aí, assim, assim, o Sartre e tal, no existencialismo isso, tal, o Nietzsche isso, aquilo, tal, tal, tal. Ele falou uma coisa para mim que eu achei das coisas mais honestas que alguém falou para mim. Que o batista americano médio, ele tem essa pegada de honestidade, né? Aí ele falou para mim assim: olha, eu sempre tive curiosidade de ler, isso um professor, doutor pela Faculdade Batista Teológica de São Paulo, leu Nietzsche, porque eu sei que o Nietzsche é alemão, conhece muito, muito a Bíblia, conhece muito, né? O cara tem muita condição. Só que eu tenho isso para mim, irmão, ele falando para mim lá no... caminhando assim no meio dos pinheirais que tinha lá, sabe? Ele falou assim: eu tenho para mim que isso é um campo minado para mim. E a minha fé pode não resistir a essa leitura. Isso, então, foi sincero, hein? Ele foi muito sincero. É. Esse cara me libertou. Ele me libertou. É, que legal. Ele me libertou. É. Ele abriu uma avenida para mim. Claro. Sabe? É. Ele falou assim: olha, tipo, isso é um campo minado. Né? Para mim, eu tenho como campo minado, mas assim, ele não falou assim, não desqualificou. Sim. Você entendeu? Ele falou dele. Isso que dele, é bacana. Da experiência dele. Aí comecei a minha caminhada, mas sempre assim, imagina como é que eu saio da igreja, desde os 2 meses lá envolvido com a igreja, até o último fio de cabelo, né? Meu pai era o que assumia a igreja, minha mãe era presidente da Sociedade de Senhoras, e enfim, a minha família toda misturada ali dentro da igreja, né? A gente sentia assim, uma relação muito forte. Aí minha referência era meu avô. Meu avô que leu a Bíblia X mais X vezes, né? Que sabia a Bíblia quase que de cor, né? Aí eu voltei da roça com ele um dia, uma roça longa, rapaz, tinha uns 4 quilômetros. Ele falou assim: Carlos, eu tô preparado para você largar a igreja, que eu sabia que você ia largar. Uma hora você ia largar. Ele já viu, né? Uma hora você ia largar. É. E aqui, a caminhada. Legal. O que você conhece, você leva. O que você conhece, você leva. E eu trouxe o que eu conheci lá. Mas não na interpretação que eles têm. Sim. Porque a interpretação deles, não livra esse corpo da morte. Esse corpo aqui vai virar terra. Essa é a consciência. É difícil? Não, não é. Isso aqui, tem outra coisa aqui que está me animando a falar com você, que fez você vir aqui. Essa coisa é eterna. E essa coisa que nós vamos alimentar. Aí nós entendemos a dimensão da eternidade. A eternidade já está em nós, nós não vamos alcançar. Nós já somos eternos. É uma lembrança, né? É uma lembrança. Ah, mas a forma, corpo, envelope, Carlos não estará lá, não vai encontrar. Isso não tem importância nenhuma. A gente está se lançando aqui. A gente está se misturando com isso aqui. A gente está vivendo a glória de Deus. E você escolheu um lugar lindo para se lembrar disso. Que legal, eu, cara. Tenho certeza que sim. Ô, Carlos, né? Quando a gente estava subindo, eu não estava filmando, você estava arranhando o tronco da Sangra d'Água, né? Sim. E aí eu fui perguntar para você por quê, e você falou do seu avô, aí eu estou gostando que você está botando seu pé no chão aí, né? Sim. Enquanto a gente está falando, seu pé está fazendo uma massagem com a terra aí. E aí você falou do seu avô, que foi ele que ensinou, né? Sim. Como é que é isso? Você conviveu nesse tempo aí que o seu avô falou que já estava te esperando? Você conviveu com ele, aprendeu alguma coisa? Ah, eu aprendi bastante do meu avô. Eu não sei se eu sou o neto preferido, né? Mas eu me julgo preferido. Você escolheu o seu preferido. Eu escolhi ser o preferido dele. Te deu o creme do bolo. É, e eu assim, eu amo muito meu avô, né? Muito.
E assim, eu por natureza sempre gostei de pessoas idosas, né? De conversar, tal, tudo, né? Então, assim, é o que eu te falei. Eu tenho um avô que é genro de um bisavô, né? Que eles são quase que da mesma idade, né? Então são dois projetos diferentes, né? O bisavô era o interiorano de pé rachado. Ele abaçou a porteira, a porta. Então ele tinha tio que era desembargador, né? Os Almeida, né? Desembargador. Mas assim, eles não tiravam o R reflexivo, né? O SAR, o SOR. Pega a vassoura, minha filha. Olha a vassoura, olha tal, Bastou. né? Então, assim, eles são assim. Então, esse bisavô, que era o bisavô do carro de boi e tal, e o outro avô, que ele se deixou na discussão do Jeca Tatu, né? Que é a discussão que Lobato, nós estamos no lugar certo, nós estamos no Armagedon certo aqui. É o Então, é o terreno seguinte. que o Lobato colheu as informações dele foi aqui, viu? É, foi bem aqui. Foi bem ali, né? O É, sítio de foi bem Capão Amarelo ali, tá bem ali ali. atrás. Aí, então meu avô, esse veio da Bahia e já se engajou na história, plantar café. É o que, né, ele fez. Sim. Café, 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 para progresso tal, para o progresso dele, para o progresso material dele, né? Só que esse progresso material ele não alcançou também não, sabe? E não adianta a pessoa trabalhar que nem doido que não vai encontrar progresso material, né? O outro não, o outro já se ligava mais. Eu, por exemplo, nunca pesquei com meu avô, com meu bisavô sim, né? Com meu bisavô. Né? E o meu avô, ele cortava lenha, fazia isso, fazia aquilo, tal, e estudava a Bíblia, né? Acordava cedo, trabalhava o dia inteiro. Eu só vou abrir um parênteses. Eu encontrei com ele quando ele tinha quase 100 anos, ele morreu com 105. E ele tinha recebido a visita de uns caras que foram lá falar assim: "Ah, o senhor tem fama de santo, tal, né? Como é que é a história, tal, tal? Como é que faz para viver tanto?" Ele falou assim: "Ó, eu já tô vendo que vocês não têm, não são parecidos comigo, né? Porque vocês já chegaram aqui de carro, né? Então, vocês tinham que chegar a pé, né? Já era o primeiro, né? Olha, eu sempre acordei cedo e dormi cedo. Eu nunca bebi, nunca fumei e fui marido de uma só mulher." Ah, aí você sacaneou comigo. Pô, que é isso? Que palhaçada que é essa? Então, assim, o segredo da longevidade para ele era esse, né? Era ter uma vida assim dedicada ao trabalho, né? Essencialmente ao trabalho, né? E aí, assim, eu sempre me espelhei muito nele, né? A minha materialidade, a de todo mundo, afinal, né? Está no trabalho. Tem gente que fala assim: "Ah, vou arrumar um trem lá, um negócio lá, um serviço lá, um emprego, né? Para pegar um dinheiro ali e tal, né?" É mais ou menos isso que a pessoa quer, né? A pessoa não quer trabalhar, né? Eu, pelo contrário, né? Eu me organizo pelo trabalho, sabe? Sim. Se o trabalho, se ele vai render algum fruto, né? Fruto, O nem vou trabalho falar já de tem que ser dinheiro. bom em si, ele já tem que ser o ganho, né? Exatamente, ele já é o ganho. Eu tenho É. prazer no trabalho, em O fazer o dinheiro trabalho. ou o lucro, talvez. É. Né, mas aí assim, então essa trajetória aí, né? E assim, com meu bisavô, eu já fui aprender coisas de planta, né? Meu bisavô, essa bisavó aí que eu te falo, que ela é terrível, é descendente de índio e tal, ela era bem assim. Aí, um dia chega a bisavó querendo usar um remédio lá, falou assim: "Você sabe onde tem arranha-gato?" Eu falei assim: "Eu sei." "Então você vai buscar para mim arranha-gato." Eu peguei, rapaz, fui lá para a Mata do Cafro, lá perto de Fernandópolis, lá. Mas que saça, lá peguei e trouxe uns galhos de arranha-gato. "Isso aqui é arranha-gato?" Eu: "Acho que é." "Isso não é arranha-gato, isso aqui é esporão." "Esporão? Você não conhece um esporão, infeliz?" Eu tinha uns 9 anos. Eu falei: "Não." Ela falou: "Arranha-gato é assim, assim." Eu falei: "Ah, já sei qual que é o arranha-gato." "É, então vai lá e busca o arranha-gato." Fui de novo lá, dá uns 2 quilômetros. Fui lá, achei o arranha-gato e trouxe, né? Trouxe um punhadinho assim de arranha-gato. Arranha-gato, trem ruim de mexer, né? Aí ela Só olhou, isso. ela falou assim: "Mas só isso?" Fui pela terceira vez com um saco. Cortei a moita de arranha-gato inteirinha com o facão, enfiei no saco e trouxe para ela, que eu sou E desaforado para às sair vezes. do saco aquilo cheio de espinho? Toma aí. Não, aí ela se Ela vira, se né? vira Se agora, vira, ela agora pediu. se vira. Pediu, se vira, né? Mas era assim, aos trancos e barrancos, né?
Aí o vovô, né, que é o bisavô, e o meu avô, que era o estudioso da Bíblia, plantador de café, eles não se bicavam muito, não. É. Mas assim, era mais assim a política, né? O povo político desse e o político daquele. Né? Um falava esse contra aquele. Tal. Dois momentos de vida diferentes, né? Aí um dia eu caminhando com meu avô, que eu sempre caminhava com ele, que ele não parava, né? Ele ia para a roça, eu ia para a roça. Eu voltava, nós conversávamos no traçador, né? Cortando madeira, nós conversando, né? Eu e ele. A cortar com seu avô. É, sim. Aí ele... Eu falei para ele assim, avô, esse conhecimento assim de coisa, de erva, no, do campo, tal, de raiz, tal, de casca de árvore e tal, né? Quem que pode, assim, me ensinar, né, que conhece? Ele falou, é o Antônio Messias, que é o sogro dele, né? É o Antônio Messias. Eu falei assim, e ele conhece mesmo, né, essas plantas aí que ele fala tudo e tal, né? Porque ele sabe o nome de tudo, absolutamente tudo. Aí meu avô falou assim, olha, Carlos, ele conhece. E eu suspeito que vários desses nomes foram dados pelo Antônio Messias. Porque se ele não conhece, ele inventa o nome na hora. Ele chega assim, ah, mas aquilo ali é o alecrim de não sei o quê, sabe, ele inventa um nome, né? Ele manda o nome na hora. Então era assim. Mas ele conhecia bastante mesmo, sabe? Ele era experimentalista. Eu tenho uma parte da minha família que foi pra química, né? Tem doutor em química aí, tal, né? Eu falo assim, a herança do vovô, né? Que o vovô das últimas presepadas dele, ele macerou umas lesmas com vinho branco, né? E mandou para curar de, sei lá, umas feridas que ele tinha ali. Aí as feridas estourou, ele falou assim, não, agora que é o processo de cura, porque primeiro insurta, né? Depois corrige, né? Abaixou o hospital, né? Não precisa nem te falar. Mas enfim. Primeiro insurta, depois corrige. Depois corrige. Mas então não é saber, não funcionou então o remédio dele. Ué, sei lá, se ele tivesse vivo aqui, ele ia te falar que funcionou sim. O outro que não teve paciência e foi pro hospital, né? É, outra história. Mandaram ele pro hospital de alegre. Ele tava de boa ali, ele ia sarar. Então, e essa sangra d'água você tava usando como cicatrizante, é isso? Cicatrizante. Você mordeu... Ela pra mim, ela funciona como cicatrizante. Eu, à noite, dormi assim pra cima do dente aqui. Machou já. A bochecha por dentro. Já praticamente cicatrizou. Ô, Carlos, vamos lá ver o feijão? E aí eu aproveito para trocar a bateria ou você quer terminar alguma raciocínio? Feijão. Vamos lá no feijão então. Porque aí eu aproveito e troco a bateria já, que tá acabando mais uma vez. Isso aqui tá virando uma história sem fim. Pois é, isso que eu te falo. Você tem que cortar, fazer uma edição de 5 minutos, ó. Não, de 5 minutos não dá, cara. Mas tem que ser mais curta possível. Não, não é isso não. Meus vídeos, tem gente que assiste vídeo de 2 horas e fala, Chico, o ruim do seu vídeo é que acaba. Você vê que coisa. Tem gente que quer. Não, que fantástico. Eu trabalhei numa produtora lá, quando eu fiz publicidade e propaganda, né? Pois é, você falou. Na Federal do Mato Grosso. Eu tinha um tempo lá, falei, eu vou fazer esse cursinho aí. Tinha um tempo. É um cursinho de diversidade. Eu brincava com os professores, falei, isso é cursinho de diversidade, isso aí é. Ó. Bruno Bini é o melhor diretor que existe no Mato Grosso de cinema. Entrou na publicidade, deu um pé na publicidade. Dane-se publicidade. Pô, o Bruno, ele é bom e pronto, acabou, pô. Igual você. Acabou, o cara já é, sabe? Ele vai ficar vendo formulazinha ali pra quê? Ah, sim, entende, claro. Você entendeu? Claro, eu não sigo muita regra, não. Eu sigo meu coração e o retorno que o público me dá. É exatamente pronto. Isso. Uma vez uma professora falou assim, não sei o que lá, tal, de música, né? Ah, você não vai fazer lá os atributos do produto numa música? Aí, os créditos. Os atributos que o produto tem, né? Aí tá. O papa da publicidade, né, o americano lá, ele fala assim que, se alguém chegar cantando pra você um negócio, não acredito, isso aí não vai virar, né? Aí eu lembrei da música do Danoninho lá, que fala assim, protidos, fósforo, vitamina A, é muito gostoso. Falou tudo, né? E foi pra cabeça, gente, e gravou. Eu tenho um monte de publicidade que eu lembro que tá na minha cabeça, que foi do tempo que eu assistia televisão, quando certo. Eu era criança. Exatamente. Capaz. Então, assim, os caras falam assim, mas o Papa falou que não é assim, ó. Aí dane-se o Papa. Nossa, agora tá iluminado aqui dentro, hein? É bem iluminado, né? É. Sim. Isso aí é o seu pão? É o meu pão.
Ah, você tinha deixado ali em cima para ele Eu crescer? deixei, ele até ficou cascudo ali, que eu esqueci ele lá. É, eu vi ali, mas eu pensei, bom, ele deve estar sabendo o que está fazendo, né? E essa verdura aí? Então, Carlos, isso aqui eu trouxe presente para Olha você. que legal! Isso chama-se serralha perene. É uma Puxa! serralha que, se você enfiar na terra, você não vai ter mais problema de ficar sem ela. É pra já. Você enfia ela na terra, ela vai ficar para sempre agora. Vai ser agora. E aí, assim, pode ser até que você tenha que controlar ela, porque ela é tão. Não controla, não. Ela que Ela que se controla. controle. Ela que se controle. Beleza, então. Então tá. É, eu também não quero atrapalhar você no Ela seu só. pãozinho. Não, só um segundo aqui. Aqui, ó. Já vamos ali. Mas você vai deixar o pão aqui para queimar, filho? Será que ele vai queimar? Ah, Tá muito claro que forte. vai. Lógico que tá. Espera aí, daqui a pouco a gente planta. É, ou senão você deixa. Já era. Então tá. Inchadinha, não tá aqui, não tá aqui. Tem que agradecer a casa arrumada, que foi Quem que a arrumou? Martinha Rodrigues, a nossa, que chegou aí, ela chegou na hora certa, foi bicha da arrumação, sabe? Ah, eu plantaria num lugar que você não. Mas por outro lado, Ah. é o seguinte, você não acha nada, né? Pois é, quando alguém arruma minhas coisas, eu acho terrível. Eu prefiro que eu arrume e limpe. Isso aí você vai ver daqui uma semana, você já tá comendo esse negócio. É muito legal. Eu tava saindo de casa, eu já tava lá pra fora, assim, do portão. Eu falei assim, Chico, você não tá levando nada pra ele? Aí o negócio me gritou, leva a serraia que ele não tem. Isso aí vai ter tanto que você vai começar a dar pros outros depois. Que ótimo. É, eu gosto dessas plantas. Você faz refogado? Refogada, crua. As folhas Mas novas. você prefere como? Eu? Eu prefiro refogada. Refogado, Ela eu né? prefiro refogada. Igual couve assim, É, né? a não ser que seja essas flores, folhinhas. Essa daqui tá bem novinha, tá vendo? Ela então dá pra comer crua, né? Certo. Mas ela Você tem. é bem ligado nessas punk, né? Nossa, bicho, mas É. pra mim elas são o bicho. Tudo, né? É, porque elas cuidam de si mesmas, Carlos, Sim, sabe? sim. E a gente fica com essa agricultura que a gente tem que revirar a terra, tem que botar isso, botar aquilo. Exatamente, Essas plantas, é elas se verdade, cuidam, cara. você sabe que no meu tempo de geodésica lá Ó, o pão. Vamos voltar lá. eu comi muito caruru, sabe? Caruru, é. É. E assim, mas eu pessoal, você tem que comer espinafre, tem que comer espinafre, tem que comer Caruru, espinafre. espinafre, é. Olha, Um aí eu pelo fui outro. ler, eu vi que o caruru é superior ao espinafre, me parece, É, né? isso eu não sei. As qualidades, é o meu corpo que fala se é bom pra ele ou não. Entendeu? Eu não sei se tem proteína, se tem sal mineral, se tem mais. É, eu também não. Eu não. Eu acabo fazendo experiência em mim mesmo, né? Nem vou te falar todas as experiências que eu fiz, senão o povo vai falar que eu tô dando mau exemplo. É, eu também sou experimentalista. Gente, eu adoro. É. O cara fala que não pode, aí que eu vou lá. Experimenta. É. Que nem Sim. você fez com a lavanda aqui. Sim. Não é o lugar dela. Do Então plantio, né? Você vamos ver fala por que que não assim. é. Sim, Vamos ver por se que é esse não, mesmo. né? Por É. que não, né? Por que não? É, eu também sou meio teimosão, assim, sabe? Sou igual meu bisavô. Tô macerando as lesmas aí pra ver com vinho branco. Que ele falou, primeiro precisa. Ele usou uma palavra legal que eu gostei. Que primeiro precisa suporar, primeiro precisa. Ele achava assim, primeiro precisava jogar a doença para fora, Isso, né? mas eu acho Para também. depois promover a cura, né? Cadê as panelas de barro, de ferro? Não chega. Essa, né, de ferro, mas assim, de barro ainda não tem, não. Fiquei com desejo de comer esse pão agora, viu? Então, nós vamos fazer isso, mas eu tô querendo aquecer essa aqui para fritar um daqueles peixes. Nós temos quatro. Ah, já vai fritar o Então peixe? nós estamos. Não, mas eu vou. Só para nós fazer um aperitivo. Aperitivo. É que eu não queria perder o time dele, então eu não queria trocar de frigideira, porque eu quero fritar o peixe nessa aqui, você tá entendendo, né? Ah, essa aí que é do peixe. É, essa minha ideia é essa, né? Que essa aqui seja do peixe. É, então joga o feijão lá pra trás, isso que eu ia falar.
Esse fogão foi você que fez? Fui eu que fiz. É bem o sistema mais simples do mundo, né? Claro, é, tô eu vendo. Eu só fico irritado que de vez em quando vem alguém que fala, não sei quem faz um fogão sem fumaça. Que tal você usar lenha seca, né? Esse pau aqui mesmo eu relutei em colocar ele, que ele não tá seco, essa arauca. Ah, fui eu que coloquei? Não. Não, eu coloquei. Foi você. Que ele tava me atrapalhando ali, eu coloquei. Mas não que seja dos meus objetivos, não. Não, mas sabe? Ele não tem cara de dar fumaça, não, isso aí. O quê? Esse fogão seu. Ele puxa bem, né? É, ele puxa, mas se a lenha fumacenta, não adianta. É, não, se tem a lenha tá verde ou molhada, né? Carlos, oi. Uma pergunta que eu sempre faço para as pessoas, né? Porque às vezes eu tenho essa dificuldade, né? De me definir quando você tem que preencher uma ficha em hotel. Aham, eu também tenho. E assim, quais são os recorrentes assim, que você coloca sempre? Você inventa cada hora é um? Ah, eu tinha que colocar a Jeca Tatu, né? Que é a minha nova... Mas eles aceitam? Ah, acho que deveria aceitar, deveria, né? Aceitar. Claro, aí Lobato escreveu lá, por que não, né? Eu já fui professor, já fui bancário, já fui... Enfim, né? Uhum. Então, eu acho que é isso mesmo, né? Aqui o espírito é do Jeca Tatu, né? É isso mesmo. É pra ser... forgado, né, igual Eduardo, pra ser igual forgado. Nossa amiga, vai, né? É assim, é isso mesmo, é, né? É para levar essa vida tranquila, né? Para ouvir o pássaro cantar ali, é para sentir esse sol aqui, é isso aí, né? Legal. É, a vida é isso, né? E tem uma coisa também, quando Sim. a gente se define, a gente parece que impede de ser todas as outras coisas, né? Pois é. E por que a gente tem que ser só uma, né? Pois é. É verdade. Ô Carlos, obrigado, viu? Eu achei, foi muito legal o Leon e a Carol terem indicado você. Eu já no telefone já percebi que a nossa conversa era boa. Já deu aquela empatia. Sim. E estamos aí. É, vamos marcar outras coisas, né? Outros passeios, você vem aqui. Sim, senhor. Pode vir sem a câmera ligada, né? Pra gente ver mais coisas, né? Nós estamos fazendo uma coisa muito legal aqui. Muito legal. Eu acho. Uhum. Mas se você perguntar o que, eu não sei te falar. Que bom, porque aí pode ser tudo, né? Pode ser tudo. Vamos gravar um passarinho?